Olá, meus amores, buenos dias. Hoje nós iremos falar aí um pouquinho sobre reglas de eufonia. Nós veremos a definição e também alguns exemplos, né? A ejemplificación. Então, para iniciarmos, observa a seguinte expressão: La elaboração de la cerâmica era uma tarefa exclusiva de las mujeres, assim como plantar e hilar los lienzos. A palavrinha em destaque, essezinho aí. Ele vai ter ideia de que a função, o caráter de que? Repetição, suma ou aclaração. Nós sabemos que nós temos conectivos que têm a função de unir frases, orações, períodos, palavras, né? E cada um tem a sua função. No caso, o ezinho do português, ele tem a ideia de que? Adição, de soma. Quando eu digo açúcar e café. Açúcar, café e chá, né? Então aí ele tem a ideia de unir, de somar, né? Então, no espanhol é da mesma forma, só que quando você utiliza o E no português, no espanhol você utiliza o Y, né? A e Y. Você utiliza o Y no espanhol. Mas em alguns casos você troca o Y por E, e é o que nós iremos ver aqui sobre as regras de eufonia. Tanto essa regrinha, quando é que você troca o Y por E, e assim como outras regras também, tá certo? Então, para iniciarmos, eu trouxe isso aí para vocês e já podemos observar que o Ezinho aí, ele tem a ideia de suma, de soma, ok? Então, eufonia conjunções. Que são a eufonia, é o estudo das conjunçõezinhas, né? Em espanhol, há vários conectivos que exercem essa função de adicionar uma ideia, que são os conectivos, né? O i, o ae, o y, também, asimismo e etc. Notas de que en la frase presentada se utiliza la expresión e y no hay. Eso ocurre porque delante de palabras que empiezan con la hi y la i, seguidas de consonantes, utilizamos la e y no la y o hay. Así se evita la cacofonía y se promueve la eufonía, que es la sonoridad agradable que resulta de la buena combinación de los elementos acústicos de las palabras. Então, cacofonía é o som desagradável entre a união de algumas palavras. Já a eufonia, como ele apresentou aí, é a sonoridade agradável que resulta numa boa combinação entre algumas palavras, né? O som de algumas palavras. Assim que delante das palavras que empieza com la i ou la hi, se usa la i. Limpieza, higiene, pensamentos e ideias, padre e hijo. Nós iremos ver aí mais adiante um pouquinho sobre esta regrazinha, tá certo? Mas nós temos aí também, como eu já falei, mais outras regrinhas que entram no estudo aí da eufonia. Que a RAI, como eu já falei para vocês, a RAI ela considera a eufonia como a sonoridade agradável, né, entre a combinação de elementos acústicos das palavras. Quando eu uno palavras, então o som nos sai agradáveis. Assim como o uso do ai, y, y e o e, nós também teremos as regrinhas que entram aí palavras começadas por a ou a ou ha, tônicos, né? Em substantivos femininos no singular, ao invés de nós utilizarmos o la, que é o artigo a, para concordar com o substantivo feminino, nós utilizamos o artículo el, que é o artigo o, tá certo? Nós também iremos falar aí. Eu trouxe só esses exemplozinhos aí para vocês terem mais ou menos uma ideia. El agua cristalina, no plural, las aguas cristalinas. El alma, las almas. Nós iremos ver aí mais detalhado adiante. Então, como nós temos na nossa primeira regra. Quando um substantivo feminino singular empieza por a ou h atônicas, se utiliza el artículo masculino, no caso, ele. Por essa razão, temos. Então, ó, se a palavra é um substantivo feminino no singular e você vai utilizar um artigo para acompanhá-lo, você irá utilizar o quê? Ele. Se a palavra substantivo feminino e no singular e for começado por a ou ha tônicos, você utiliza o artículo el. Já quando ele vai para o plural,
Ele vai passar a ter o artigo normal para concordar com o substantivo. No caso, passará a ser las. Tia, se eu utilizo o artigo el, que é o, a palavra passa a ser masculina? Não, ela permanece com seu gênero, que é feminina, ok? Vamos ver aqui os exemplos. Ó, tenemos que ser conscientes que los derechos que disponemos sobre el agua, então, ó, a palavra água é um substantivo feminino, está no singular e começa por ar tônico. Água, a sílaba mais forte é o a. Então eu utilizo quem? O artículo el masculino. São muitos, pero que também temos obrigações. É responsabilidade de todos fazer um uso correto de ella. Esse de ella, o pronome ella, está aí como que? Feminino. Então demonstra, né? Concorda ainda mais em gênero com a palavrinha água, indicando que é um substantivo que? Feminino. Atenção! O substantivo conservará sempre suas características femininas. Como eu falei, independente aí de estar utilizando o el, artigo o masculino, ela será ainda uma palavra feminina. Observe que o artigo indefinido una também sofrerá essa alteração, como apresentado nos exemplos. Então, assim como eu posso utilizar o el, eu posso utilizar un, né? Vai depender aí qual artigo esteja pedindo. Então, eu posso dizer un alma, un agua, como também el alma ou el agua, tá certo? Recapitulando, palavra que começa o substantivo feminino esteja no singular, onde começa por a ou ha tônico, ele será acompanhado do artículo el ou un, ok? Se ele e continua sendo ainda um substantivo feminino. Se ele passa para o plural, então ele será acompanhado por las, pelo pronome, aliás, pelo artigo normal, concordando com ele em gênero e número, no caso, las, ok? Exemplos: el agua, el alma, las águas, las almas, el hada madrina, el hacha, un alma. Hadas madrinas, las hachas, aliás, unas almas. Então, observaram aí no singular e plural. Nós temos exceções, que quais são? Quando as palavras que sejam nomes, né, de mulheres ou de homens, que comecem por A ou H tônicos, nós não mudaremos o artigo, tá certo? Ele permanece normal. Será lá ou no caso, será lá, tá certo? Ou ele. Ok? Nossa próxima regra. Então, delante de palavras que empiezan por i ou h-i, se utiliza la conjunción e para evitar choque vocálico e no pronunciar como se fuesen nombres compuestos. Observa. Então, a nossa regrinha aí, a troca do y por e, né? El agua es tratada y almacenada. A palavra almacenada inicia por A, então nós utilizamos o Y. Los datos e investigaciones sobre el tema son preocupantes. Investigaciones começa por I, seguido de consoante. Então nós trocamos. Ao invés de utilizarmos o Y, nós utilizamos o E. Com aguja e hilo, mi mamá hace marca páginas lindos e ecológicos. Então, nós vemos aqui o quê? O uso do E, porque a palavra hilo começa por HI seguido de consoante. E aqui temos o Y, porque a palavra ecológicos começa por E, tá certo? Então, ó, se a palavra começa por I ou HI seguido de consoante, nós utilizamos o E e não o Y. Nos demais casos, utiliza-se o Y. Exceções. Esta regra não se aplica a palavras que aliás, que inicia com HIA, HIE, HIO. Por quê? Lembrem-se que eu disse que só troca o Y por E quando começa por IHI seguido de consoante. Se for seguido de vogal, formando o ditongo, ele não será trocado. Nós usaríamos quem? O Y mesmo. O exemplo: cobre, ouro, I com Y, hierro.
Gato, conejo y hiena son animales. O Y porque comienza por HI y seguido de vogal, ¿ok? Esta regla también no se aplica el inicio de frases interrogativas o exclamativas. O sea, si você tiver frases interrogativas e exclamativas, você utiliza o I, o Y mesmo, ao invés do E, tá certo? Independente de a próxima palavra ser começada por I ou HI seguido de consoantes, tá certo? Aí nós temos mais exemplos. Maria Isabel, belo, inteligente, padre e hijo. Aqui trocou-se o Y por E porque as palavras começaram por I, HI seguido de consoante. Já, ó, Isabel e Maria, inteligente e belo, hijo e padre. Aí, no caso, as palavras começam por letras normais, diferente de HI seguido de consoante, então Y mesmo, tá certo? E a nossa última regrinha, nós temos o seguinte. Quando na palavra empieza por o, ato, se reemplaza, ou seja, se troca, la conjunción o por u. Nós sabemos que lá no português, quando eu quero dizer ou, né, uma escolha alternativa ou, é café ou chocolate, né? No espanhol, nós utilizamos o o, né? Por exemplo, eu poderia dizer café ou té, né? Café ou chá, tá certo? Observa, se estima que muitas pessoas vão viver em zonas com influência moderada ou grave de água, né? Então aí ele está dizendo o quê? Que se estima que muitas pessoas vão viver em zonas com influência moderada ou grave de água. Eu utilizei o ozinho, a palavra grave como normal, né? Escrito normal. Agora, el agua se passa por filtros de arena. O, vejam que aqui eu já troquei o O por U. Outro, porque a palavra outro começa por O. Material que seja apropriado. Gabriel, o Omar. Omar começa por O. Belga, o holandês. Começa aqui, ó, holandês por HO. Siete, o ocho. Então aqui nós trocamos o O por U, porque as palavras começam com O e HO, tá certo? Já no caso, Omar ou Gabriel, holandês ou belga, ocho ou siete. Aqui, normal, então não troca, utiliza-se o Ozinho mesmo, tá certo? Nós temos aí essa atividade. Analiza as frases que seguem a continuação e completa de acordo com o que corresponda. Sabias que? Em África, aqui, África e Ásia, eu vou usar Y ou Ezinho? Aí você analisa a palavra. Ásia. Começa por quem? A. Então, no caso, eu vou utilizar o Y mesmo. Em África e Ásia, com Y, se espera que a população urbana se duplique entre os anos 2000 e 2030. Aqui, eu utilizo Y ou E? Da mesma forma, eu utilizo Y. Y, Y. Entre 1998 e 2008, 1.052 milhões de moradores urbanos adquiriram o quê? La ou el água. Então, aqui, água, substantivo feminino, está no singular, sílaba tônica a. Então, no caso, eu vou utilizar el água potable e 813 milhões a melhorar sanitários. Sin embargo, la población urbana sí en ese periodo creció en 1.809 millones de lo que opaca el progreso logrado. Entonces aquí utilicé el 497 millones de personas solo cuentan o dependem. Então, cuentan ou dependen. O ou U. A palavra dependen começa com D normal. Então, aqui eu vou utilizar o O. De instalaciones sanitárias compartidas. Los lagos. Aí, aqui eu vou utilizar E ou Y. Los lagos e las represas. Então, no caso aqui, eu vou utilizar Y, né? Las começa com L. Então, e represa também, se eu for levar em consideração o substantivo, começa por R. Então, Y.
Provee un gran rango de recursos valiosos, incluyendo aquí con agua. Yo voy a utilizar la o él. Nuevamente, utilizo él. Agua potable para la migración, la navegación, la industria pesquera, el turismo, la recreación, la gestión de inundaciones y sequías. Sequías comienza con S, normalmente Y también. ¿Está cierto? Entonces, hasta ahí comprendido. Yo espero que sí. ¿Está bom? Nessas nuestras regrinhas ahí de eufonía. Ahora, una otra actividad. Analiza las palabras a continuación y completa con la conjunción adecuada. O, hay, o Y y E. Na letra A, onde nós iremos utilizar aqui o O ou U. Vamos a salir a passeio. O ou U. Nos vamos de compras. Ou, né? Ou. Não se pode restringir O ou U omitir informações. No caso aqui, nós iremos utilizar U porque omitir começa por O. Então, U. Las personas no pueden obligarte a hablar o oír ese tipo de cosa. No caso aquí, U. A palabra oír comienza por O. Yo debería hacer una dieta o actividades físicas. O U. O. Palabra actividades comienza por A normal. Vamos a comprar productos nuevos o organizarlos correctamente. O U. A palavra organizá-los começa por O. Então, no caso, eu vou utilizar U, tá certo? I, O, E. Carlos e Inês vão à festa juntos. Inês começa por I, seguido de consoante. Então, eu uso Y ou E? O Ezinho, né? Palavra começada por I, seguido de consoante. Então, eu utilizo E. Nosotros conhecemos la isla e desfrutamos del paisaje. Desfrutamos, então não começa por I nem HI, seguido de consoante, então vai ser o Y mesmo. Estou estudando espanhol e inglês. Esse E aqui vai ser o Ezinho, porque a palavra inglês começa por I, seguido de consoante. Las estruturas são de acero e hierro. Aqui eu utilizo Y, porque hierro começa por HI, mas seguido de vogal, formando um ditongo. Então, no caso aqui, eu vou utilizar Y. Los arquitectos e ingenieros já estão en la obra. Ingenieros começa por I, seguido de consoante. Então, aqui eu utilizo E. Essa ideia é maravilhosa e vamos a difundi-la por internet. Aqui, no caso, eu utilizo Y porque vamos, começa por V, tá normal. En la hacienda había caballos y yeguas. Aquí yo utilizo Y. Yeguas comienza por Y. Entonces, solo mudaríamos si fuese por I o HI seguido de consonantes. ¿Está cierto? ¿Entendido, mis amores, esas regrinhas de eufonía? Espero que sí. Cualquier duda, por favor, entre en contacto conmigo. Estaré a disposición y esperando para poder ayudarlos más ainda. ¿Está cierto? Gracias. Hasta luego. Besos en el corazón.